Fala pessoal, bem-vindos ao Mecânica Fácil. Estamos começando uma nova temporada. Eu sou o Jonathan, vendedor da Dispemec. Hoje vamos falar sobre barulhos na pastilha de freio, chiados, atritos diferentes que acontecem com a pastilha e vamos tirar todas as suas dúvidas aqui hoje sobre a pastilha de freio do seu veículo. Antes de começar esse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo com seus amigos, conhecidos e familiares, pois é de extrema importância. Então, pessoal, a pastilha de freio do veículo, ela tem uma camada bem grossa e ela pode estar com um sensor eletrônico ou um sensor mecânico. Aquele que avisa no painel é o eletrônico, que é o sensor de alarme. E tem um sensor mecânico que avisa quando encosta no disco e faz um barulho bem alto, avisando que tem que fazer a troca da pastilha. Mas se você sentir algum chiado, algum barulho diferente, quando estiver freando o seu veículo, sentir alguma vibração, trepidação, algum barulho estranho, leve no seu mecânico de confiança para que ele possa averiguar essa pastilha, pois ela pode estar no final ou mesmo pode estar como seminova, mas pode estar vidrificada. Ela vidrifica e não faz a frenagem correta. Então é de extrema importância, sentiu algum barulho diferente, leve no seu mecânico de confiança, procure a Dispemec, uma loja mais próxima, traga a pastilha de amostra se o seu veículo for um veículo diferente, novo ou importado. Estamos aqui para atender você. Lembrando que se você precisa adquirir algum produto para o seu veículo, é só acessar as nossas lojas online para fazer uma compra segura e de total confiança. E aí, gostou do vídeo, galera? Então deixe seu like, se inscreva no canal, não esqueça de ativar o sininho para não perder nenhum vídeo. Até a próxima!